Et bonjour à tous, bienvenue no Módulo básico do VIP, 14 Fernanda, comment ça va? Ça va bien, Romain? Et toi? Moi, bon, ça va. Très, Très bien. bien. alors. Vamos lá? Vamos commencer? Oui, oui. Hoje, a gente, va aprender à désigner algo, qualquer coisa. Muito bom. A apresentar coisas, objetos, pessoas também? Pessoas também. Ok. Tudo, tudo. Vamos lá? Vamos começar pelo diálogo? Jive, qu'est-ce que c'est? C'est une robe. Et ça? C'est un pantalon. Et ça? Ce sont des... Uh, tu as encore beaucoup de Não, Non, c'est tout. Vamos repetir mais devagar? Uh -huh. Qu'est-ce que c'est? C'est une robe et ça c'est un pantalon et ça ce sont des euh, tu as encore beaucoup de questions Non, c'est tout. Muito bom. Uma pessoa muito curiosa. Eh, você ficou até chateado au no final. Triste. Se cansou. Primeiro, nós temos a famosíssima qu'est-ce que c'est. Ah, tinha que falar disso, esse módulo básico. Qu'est-ce que c'est. Qu qu'est-ce que c'est. Todo mundo quer ouvir qu'est-ce que c'est. Eu sei que alguns de vocês, tá, o, o colegial que está votando no seu corpo, lembrando essas aulas de francês que o professor falava. Qu'est-ce que c'est. Qu qu'est-ce que c'est. Muita letra. Para pouco som, né? Qu'est-ce que, que c'est? É mais fácil de repetir que do que tentar, tentar decifrar o que está escrito ali. <laughs> Não, a gente vai conversar mais sobre esse qu'est-ce que c'est. Que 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 tem explicações, tem explicações. Mas hoje vamos ficar assim. Qu'est-ce que c'est? Qu'est-ce que c'est? Qu'est-ce que, que c'est, que que Romaric? O que que isso significa? O que que isso? Qu'est-ce que, que c'est? E a Fernanda usou... As expressions que eu quero enseigner para vous aujourd'hui. C'est un, c'est une. C'est C'est une robe. C'est une robe. Donc, c'est une signifie. Et uma. Et un vestido. Et un vestido. Rob, vestido. Que né? em francês é feminino, né? É. A vestida, mas em português é o vestido. Então, uh, vamos repetir. O importante é o c'est une. Porque vestido, uh, a gente coloca qualquer coisa depois. C'est une. C'est une. Quem tem dificuldade com esse une, volta a aula dos artigos indefinidos. Sempre juntinho, esse som. Cetune. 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 Qu'est-ce que, que c'est? Cetune robe. O que, que é isso? É um, é um vestido. vestido. Depois eu falei essa. Essa. E isso? Vamos supor que eu estou mostrando com o meu dedo. E isso? Esse et, se le e, hein? ninguém pode falar et. E. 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 Essa. Sa. Que significa? Isso. Essa. Isso. Essa. C'est un pantalon. C'est un pantalon. O sé mais o masculino. Masculino. C'est un, c'est un, c'est un, c'est un. Feminino. É. C'est une, c'est une, c'est une. Masculin. C'est un, c'est un, c'est un, un. un. Pantalon. É uma calça. Ai, ai, ai. Tu está é entendendo? Você escolheu ótimas palavras, <risos> né? Há <laughs> vestido. Ai, ai, ou calça, é, é para confundir todo mundo Eu mesmo. Vou confundir todo mundo mesmo. Tudo ai, bem, é. não tem problema. Tudo bem. O, a, a troca do gênero é um charme a mais. É, é verdade. Em outra língua. Bom, mas pessoal, aqui, é... vamos repetir o masculino. C'est un, é um, c'est un, qualquer coisa. C'est un ordinateur, c'est un téléphone. E. É, C'est une. E é uma. C'est une televisão. C'est femme. Voltando ao diálogo, eu fiquei mais curioso e falei: essa. Isso. Outra coisa. som de. E eu parei por aí. som de é uma versão do sé, do masculino ou do cetune feminino, mas que corresponde ao plural se são de são são alguma coisa e aí eu interrompi porque ele estava muito curioso e perguntei tu ainda encore beaucoup de questão você ainda tem muitas perguntas <laughs> tu a encore beaucoup de questions. Eu vou repetir essa frase tu a encore beaucoup de questions. O pé da letra dá assim, você tem ainda muitas, muita pergunta? Tu a, você tem, encore, ainda, beaucoup, muito, question, question. Tu a encore beaucoup de question. Ela ficou irritada, você tem muita pergunta aí, assim ainda? Para acalmar lá, eu falei, não, c'est tout, c'est tout, c'est tout, tu. é tudo, tudo isso. Só tu. isso. Só isso. Tu. Então a gente pode pensar no sé como o é do português no sentido de apresentar alguma coisa. Por exemplo, quem é aquele menino? É um artista. tan artista. O que é esse objeto? É um ventilador. setan ventilateur. Eu tenho que começar por esse sé para falar de alguma coisa. Muito bom. Uh, vamos aprender um pouco de vocabulário para poder... Usar o C. O C. Cetã, cetina. Vamos ver algumas roupas. Les Eu... vêtements. Les vêtements. Eu vou falar, se repita em francês e você traduz para eles, tá? Chaussettes. Chaussettes. Meias. Sempre no plural. Então, se a gente for fazer uma frase com meias, a gente vai usar... Ce sont des chaussettes. A verson plural. Chaussure. Chaussures. Sapato. Também sempre no plural. Ce sont des chaussures. Pantalon. Pantalon. Calça. Masculino diferente do português, então c'est un Pantalon. pantalon. Blouson. Blouson. Casaco. C'est un blouson. Masculino. Culotte. Culotte. Não tinha outra coisa para colocar, né? <laughs> que beleza. É importante, né? Para as mulheres que vão fazer compras na França. Culotte. Calcinha. féminin calcinha. C'est une culotte. culotte. Robe. Robe, já vimos, vestido, feminino. C'est une robe. E t-shirt. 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 Copiado do inglês. T-shirt. Camiseta. C'est un t-shirt. Masculino também, un t-shirt. Um vocabulário agora com relação a... A mesa. A mesa, comida, Tout... jantar. Assiette. Assiette. Prato. C'est une assiette. Couteau. Couteau. Fac. C'est un couteau. Casserole. Casserole. Panel. C'est une casserole. Verre. Verre. Cop. C'est un verre. Cuillère. Cuillère. Colher. C'est une cuillère. Fourchette. Fourchette. Garfo. C'est une fourchette. Bom, alguns vocabulários para a gente conhecer, mas na lição, aí no episódio, vocês têm uma listinha maior com o áudio. Isso aí, gente. O episódio de hoje... C'est ça. C'est ça. Euh, mais vocabulaire. Euh... C'est un épisode. Oui, c'est un épisode intéressant. Voilà, c'est fini. C'est fini. C'est tout. C'est tout. À très bientôt. C'est ça. Merci. Au revoir. À bientôt. Merci à tout le monde. Bye bye. Ciao.